Você sabe o que é o recuperador de um trolleybus? Eu sou o Lucas Mendes. O recuperador nada mais é do que um equipamento que fica na traseira do veículo. Esse equipamento impede que durante a queda de alavanca, ele suba e venha destruir toda a rede elétrica do ônibus ou causar algum outro tipo de acidente. Quando ele cai, ele vai travar. O motorista ou cobrador tem que ir lá na parte traseira destravar esse equipamento para poder conseguir posicionar novamente na rede elétrica do trolleybus. Beleza, galera? Basicamente é isso. Me sigam para mais curiosidades do transporte.